Conexão já está no ar pela Baiana M1310. E olha, você sabe que cerveja gelada em Ilhéus tem um só lugar. É o Bar e Distribuidora do Pitoco. Fica ali na Severino Vieira, bairro do Malhado. E quem paga à vista, Marinho Santos, paga mais barato lá no Pitoco? É ou não é, seu Marinho Santos? É, paga sim. Pitoco é de bem com a vida, sorriso estampado no rosto. E paga bem. Você paga e tem desconto. É, desconto, isso mesmo. E tem promoção lá também no Bar Distribuidora Pitoco. Promoção da promoção do Pitoco. Pacote de água mineral com 12 garrafas de 500 ml, tá legal? Apenas R$ 7,50. Pra você, meu amigo, pra você, minha amiga, que é vendedor ambulante, né? A ganhar um dinheirinho aí extra. Hoje todo mundo lá na feira, ó, Detinha, todo dia o Tropa de Elite bota focando na feijoada da Detinha. E ela sorridente com aquele astral maravilhoso, né, seu Marinho Santos? É, feijoada da Detinha, eu fui lá hoje por volta das 10 horas com o Robertinho Escarpeta. 10 e meia. É a mesma coisa de 10 e meia. 10 e meia. E não aguentamos o cheiro, tava cheirando muito. Tava gostoso o ensopado da Detinha. Aí metemos o feijão com o ensopado, meu amigo. E foi o nosso almoço, 10h30, manhã de hoje, lá na feijoada da Detinha. Tá todo mundo ligado, tá todo mundo na minha. Até Chico Pautoto também tá na minha. Ai, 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 meu. Vamos que vamos então, 4 horas, 9 minutos, 4h09. Olha, o pessoal tava na madrugada aprontando no centro da cidade de Ilhéus. Todos os detalhes daqui a pouquinho aqui no Tropa de Elite. 2 foram presos. Ó, flagrante. Estava dentro da loja Seu Móveis, Marquês de Paranaguá. Agora o do Alto São Sebastião, seu Robertinho Escarpeta, ladrão velho, viu? É. 33 anos. Não, de cá, não, meu velho. É, não, o do Alto São Sebastião. Ah. Lá da rua Tereza Cristina. Número 68, tem 33 anos. O outro tem 23. É o do Mocotó. O do Mocotó é o mais novo. O do Mocotó tem, é do Alto Ceará. O filho do finado Mocotó. É, caiu, presídio, advogado Ariston Cardoso, flagrante. O flagrante. Falar em flagrante, tem um vereador de Itacaré preso, viu, Escarpita? Presídio, advogado Ariston Cardoso. O vereador tá no mandato, viu? Na legislatura, lá em Itacaré. E veio aí para o presídio, advogado Ariston Cardoso. Você agora, vai falar o nome dele agora ou depois? Agora, o que o advogado... Por que o advogado caiu? Não, o vereador caiu. O vereador de Itacaré. O vereador caiu por quê? Porque... Você vai contar agora ou daqui agora, a pouco? Daqui a pouco. Daqui a pouco. A manchete é o seguinte, vereador de Itacaré veio para o presídio, advogado Alisson Cardoso. Olha, mandar um abraço aqui para o Manuel, ele é mestre de dominó, lá na rua Campo Verde, a Associação de Dominó do Teotônio Vilares. Todo mundo está jogando dominó, mas o rádio ligado aqui na Baiana, acompanhando o Tropa de Elite. Grande abraço aí para o Manuel que também é freguês lá na feijoada da Betinha. Viu? É, o Manuel tá na minha, tá na sua, tá na de todo mundo aqui ligado no Tropa, né, Scar? Pois é. Manuel! Alô, Manuel! Manuel, com os pontos, Manuel! Ele tá onde agora, Manuel? Manuel tá lá na rua Campo Verde, seu Manuel. Associação de Dominó da Campo Verde. Verde, lá no Teotônio Vilé. Olha, tem uma notícia aqui. Tá todo mundo ligado lá com a gente, viu? Olha, uma mulher, 27 anos, deu entrada no hospital de base da cidade vizinha de Itabuna. Adivinha com que problema, Marcos? Fala aí. Ela simplesmente ficou com um vaso de desodorante Rolon preso no fiofó. Se ela tinha uma fantasia, botou um vaso no toba. No fiofó. E a gente vai contar daqui a pouco. Ô, seus carquitas, fiofó e toba é tudo a mesma coisa. Você fala toba, eu falo fiofó. Toba, fiofó.
hipódromo. É o nome científico, a gente pode falar daqui a pouco. Vamos contar esse caso também aqui do programa. E olha, existe uma grande expectativa aí, né? A obra da Praça Cairo, parece que quando a coisa é para acertar, a gente fica torcendo para a coisa dê certo. É, inclusive, eu falava com você há um tempo atrás, da questão da Praça Cairo. Existe um gargalo ali, Marinho Santos, quem vem da Zona Sul só tem aquela opção, aí acaba engarrafando. Para quem vai, quem está no centro, né, vem ali pela rua da delegacia do mercado de artesanato, também tem que enfrentar aquele congestionamento para ir subir a Del Monte, para subir a Rua das Oficinas. Então parece que o projeto é interessante, viu? Um projeto ali de mudança na Praça Cairo. Parece que vai beneficiar diretamente o problema de engarrafamento ali no gargalo do centro da cidade. E se acertar, com certeza a gente vai aplaudir, né? A gente vai dificilmente nós aplaudimos, viu? Pois é. 4 horas, 13 minutos. Olha, rolou manifestação aí na região, viu? A Ilhéus Itabuna teve bloqueio. A estrada BR-101 no trecho Itabuna, Guararema também teve bloqueio. A gente vai fazer um apanhado geral aqui no programa Tropa de Elite hoje, viu? Olha, tem um cara que estava tentando matar o próprio pai, ou seja, o pai de criação. Pai de criação. É, condomínio Brisa do Mar. A briga na rodovia Ilhéus Olivença. Brisa do Mar. Quilômetro 10. Lá no Cururuto. Brisa do Mar. Daqui a pouco eu tenho novo esse condomínio, rapaz. Tentava matar o padrasto. Será que o padrasto deve estar construindo em casa ainda lá, não? Deve ser o pessoal que está trabalhando lá. Vai contar todos os detalhes. A sua língua está destilando veneno para deixar a cidade inteira bem informada, viu? É, meu amigo, o cara tentou matar o pai de criação. Pai de criação. E um agente da Polícia Civil, Márcio Anderson, com o apoio da Polícia Militar de uma viatura da Companhia 69, ele chegou junto lá no condomínio Brisa do Mar, quilômetro 10 da rodovia Ilhéus Olivença. Marinho Santos, já que você falou aí de Polícia Civil, parece que tem uma portaria em relação à condução de viaturas, né? Não é mais qualquer um policial com a habilitação em dia que pode conduzir viatura. Vamos convidar o vice-presidente do Sinipoc, o Eustácio Lopes, para vir aqui no programa falar dessa decisão. Tem um códigozinho aí, não sei se você está por dentro, né? O que é que esse profissional, parece que ele tem que passar um curso, tem que passar por um curso. Meu nome? É o BOP. BOP? É, eu acho que é BOP. Não, o BOP é lá no Rio de Janeiro, rapaz. Não, vou. Top, alguma coisa assim. Esse curso. Vamos convidar o Eustácio para vir aqui falar, né, com a gente. Enfim, tem muita notícia e é claro a sua participação pelo 3634-0748, 3634-0572. Tem o Zap Zap também do Marinho Santos, que é o Zap Zap mais estourado, viu, rapaz? E o nosso e-mail, jornaltropadeelite@gmail.com. A gente volta já, desfilando. Oi, fala, rapaz. Que a minha mãe tá aí. Não. Sua mãe tá lá na casa de Dona Edilza. Foi lá ajudar a Dona Edilza a botar água. Como é que tá a água aí, Dona Edilza? Olha, inclusive ontem, Marinho Santos, repercussão total aí. As reivindicações que foram feitas aqui no nosso programa com a questão da crise hídrica na cidade de Leite, viu? Preocupante. Vamos dar um giro, a gente volta já com todas as notícias. A movimentação do plantão policial, os bastidores da política. Ai, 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 você vai bagunçar hoje aqui no programa. Desenterraram aí essa pegadinha, viu, rapaz? Ô, menininho lindo! 4h16! Tá precisando de dinheiro? Vamos dar uma passadinha lá no Banco Bom Sucesso, porque o Banco Bom Sucesso empresta o dinheiro que você tá precisando, viu? Você quer ser servidor público, municipal, estadual, federal, aposentado, pensionista do INSS. Você que tem um cartão de crédito, pode pegar o seu din-din e pagar com o seu cartão de crédito em até 12 vezes sem juros. Só o Banco Bom Sucesso. Não precisa subir escada, ambiente climatizado, as melhores e menores taxas. Pra você, meu amigo, chega lá e diga, ó, ouvindo Tropa de Elite. Tem um prêmio pra você lá esperando, viu? Banco Bom Sucesso. Atenção, aposentados e pensionistas. Você que não podia pegar mais empréstimo, já está disponível seu empréstimo com aumento de salário. Ivo.
Oi, só. Viu, presidente?